Hoje você vai aprender. Hoje é uma continuação, tá, do estudo de mensagens subliminares sobre deuses do Egito. Se você não assistiu a parte 1, recomendo que você assista e depois volte para cá. Mas se você quiser assistir esse vídeo e voltar depois, não tem problema. A ordem do fator não altera o argumento, tá? Deixe o seu like, extremamente importante para a semeadora do canal. Se inscreva e conheça o meu trabalho. Tem links aí na descrição para você poder acessar. Eu vou falar de forma breve e rápida para você ter ideia. Nós estamos falando da mensagens subliminares sobre deuses do Egito. Vou falar de forma detalhada aqui para você, tá? Mas a introdução é rápida só para você continuar na parte 2. Nós estamos falando o seguinte: os anjos caídos, tá? Eles simplesmente estão aqui, ó. Deixa eu pegar para vocês. É falado que eles têm ouro em suas veias. Ouro monoatômico em suas veias, eu vou explicar isso durante esse vídeo também. O Egito Antigo não é um deserto seco e árido, mas sim um lugar com grande tecnologia, grande biodiversidade, tá? Como era no passado. E nós temos aqui as transmutações que nós falamos no vídeo anterior e também as referências sobre a Terra Parará Pururu Plana, que está presente no filme Deuses do Egito, inclusive Roland Orff também. Tá? E dando procedência, continuando com a história, eu falo para vocês que eles têm uma cultura de reencarnação, um berço pagão. Então é muito fácil de você poder escravizar uma pessoa falando que, ó, trabalha para mim a vida inteira aqui e quando você morrer você vai ter um cantinho no paraíso ali, se você nasceu pobre, na próxima você nasce rico. Então é muito fácil criar respaldo, muito fácil falar assim, ó, o jogo não acabou ainda. Para quê? Para fazer tornar as pessoas escravas. Porque se as pessoas percebessem que é o caminho sem volta, ninguém trabalhava nesses caras, como é dito no filme aqui. Então nós paramos essa parte, inclusive foi nessa parte aqui, ó, o último slide foi esse aqui, tá? Essa menina falou, a morte não é o fim, mas durante o filme, quando essa mulher enfrenta a morte de verdade, que ela está no outro lado da história, o lado dos mortos, ela simplesmente recebe a grande habilidade conhecida, a skill aqui do canal, conhecida como cagaço. A partir do momento que você faz escolhas erradas, você começa a perceber o famoso cagaço. Tá? Então vamos dar procedência, vamos continuar a imagem. Tá? Olha só, uma coisa que é referenciada aqui no Egito Antigo é que os exilados, os anjos caídos, os nefilins exilados, eles moravam em rochas, eles construíam casas, inclusive no Líbano tem muito disso aí, construções em rochas. Tá? Parece que foi feito até a laser. E claro, né, os seus obeliscos que são fontes de energia. Obeliscos são fontes de energia. Então tá lá o cara morando numa rocha e com seus obeliscos, que é praticamente aí a fonte de energia. Aí nós temos aqui a cor preta com dourado, que é referência à tecnologia. Inclusive no Egito Antigo existia um microprocessador, já fiz um vídeo sobre isso. E essas referências da cor preta e dourada no Egito é referência a microprocessadores, tá? Inclusive a cor preta, se por exemplo, se você chegar na sua casa, eu não recomendo que você faça isso, só vai criar um ar de draconiano, um ar obscuro na sua casa. Mas se você pinta as paredes da sua casa de preto, o sinal de telefone não entra mais. Ai que delícia. Não entra mais 5G, não entra mais 4G, só que também vai dar um cagaço, né? Se eu morar numa casa totalmente pintada de preto, falta só botar a caveira, né? Então eu simplesmente não recomendo. Mas eles colocavam, simplesmente pintavam o lugar dos exilados de cor preta para esses anjos caídos não se comunicarem, tá, com outros seres, com outras coisas. Então eles pintavam de preto para impedir de receber informações, de enviar informações para fora, tá bom? Mas ao mesmo tempo tem grande tecnologia. E ouro também. Aí, simplesmente, eles fazem referências aqui, ó, inclusive nessas tumbas antigas, que quem mandou, quem criou tudo, o desenrolar do Egito, foi quem? Lúcifer. Né? Então, o anjo caído, tá, inclusive está ele aqui, retratado ele aqui, simplesmente ele que desenrolou a história, né, do Egito Antigo. Nós tivemos a queda do adversário, nós tivemos em Apocalipse um terço do céu caindo, e nós tivemos também no Gênesis 6 os santos sentinelas caindo pelo Monte Hermon também. Então, ou Armon amaldiçoado, tá? Então, simplesmente, nós temos aí muitos anjos. E foram justamente os anjos que repassaram a tecnologia para os homens. E os homens fundaram o Egito Antigo, tá? É isso que ele está referenciando aqui. Bom, dando procedência, olha só. Fala o seguinte. Nenhum mortal ou carne passa pelo domo.
Eles começam a falar, a conversar sobre o tal domo aqui. Obviamente, a retratação do domo aqui é o interior da Terra. Mas, de fato, não é isso. Ele está falando sobre o domo. Nenhum mortal sobreviveria àquela abóbada. Nós tivemos dois casos de dois ex-militares, que um que trabalhou na Antártida, um que trabalhou para o Projeto Secreto Americanos, que eles falaram o seguinte, que não dá para você passar com vida pelo domo. Existe um cinturão de Van Halen, que eles chamam de camada de oxigênio, não sei o que, de radiação, que nada que é de carne, nada que é vivo passa dali. Mandaram animais, mandaram seres humanos, não passa. Então, simplesmente, eles não conseguem passar essa camada com vida. Então, simplesmente, é o que ele está falando. Nenhum mortal sobrevive àquela abóbora. Apenas os anjos. Mas também os anjos não conseguem voltar. Depois que eles atravessam essa... para vir para cá, né, como lugar de exílio, eles não conseguem mais voltar. Tá? Na verdade, eles são derrubados. Aí continua, tá? Fala sobre os poderes curativos, né, que os anjos têm. Inclusive, aqui não mostra tão bem, mostra mais outro anjo fazendo esse papel, mas os anjos têm poderes curativos, tá? Esse aqui, ele é como se fosse um semideus, não é um anjo, ele é entre anjo e o ser humano, é uma criação de anjo caído, tá? E ele não tem poder curativo, mas o anjo, no final do filme, ele usa o poder curativo para curar as pessoas, tá? Então mostra que os anjos que deserdaram do céu têm poderes curativos, mas esses aí que foram no processo de hibridização com grande prestígio e glória não conseguem tão bem manipular a matéria para usar como fonte energética e transformar, curar as pessoas, tá? Aí fala criar um culto de reencarnação, vida após a morte, mas ninguém quer ir para lá. Não, ela fala assim, ela está além do nosso alcance, meu. Mas você é um deus, o cara fala para ele. Os deuses podem viver milhares de anos, mas não podemos vencer a morte. Então olha que coisa interessante, tá? Nós estamos aqui no 59. Deixa eu pegar para vocês. Eles fazem um culto, todos são bem-vindos à vida após a morte. Todos eles fazem um culto de vida após a morte, né? Ah, que delícia. Vocês são bem-vindos. Mas essa história de culto de vida após a morte fez com que esse cara aqui guerreasse com o mundo inteiro para não morrer. Ele não queria enfrentar a morte. Não quero enfrentar a morte, não. Esse é um anjo, é um Nephilim que não queria enfrentar a morte. Aí eles fazem esse culto que todos estão preparados para... todos são bem-vindos à vida após a morte. Mas a verdade é essa aqui, ó. Nós não podemos vencer a morte. Então, até os anjos caídos temem a morte. Por isso que eles querem ser imortais, eles querem ser como deuses, eles querem ser como reis aqui na Terra. Eles querem que a Terra seja a morada perpétua deles. Eles não querem enfrentar o pós a morte, porque eles sabem muito bem que eles vão enfrentar. Aí, esse cara, esse Nephilim, chama, né, um demônio para levar a mulher embora. Demônio. Esse ser aqui é um demônio. Só que, né, aí fala, não, o Nephilim que chamou o demônio, né? É porque eles não podiam passar a verdadeira imagem. Vou até explicar isso aqui para vocês. Jesus Cristo mesmo diz assim: aquele que quiser poupar sua vida, perdê-la-á. E aquele que perder a sua vida em meu nome, achá-la-á. Cristo mesmo diz: aquele que crer em mim, mesmo que morra, viverá. E aquele que crer em mim, tá, não passa da morte, mas da morte para a vida. E nós temos a parábola de Lázaro e o rico, tá, que retrata exatamente isso. Nós temos a passagem que fala sobre o ladrão que foi crucificado com Cristo, tá, que também fala e acontece exatamente isso. Nós temos Cristo erguendo aos céus em carne, inclusive chamou um dos seus apóstolos e falou: toque minha mão se você duvida que eu estou vivo. Erguendo aos céus, tá? Então, praticamente é o seguinte. O que acontece? No exato momento que você morre, se você deseja saber essa verdade, no exato momento que você morre, alguma coisa vem te buscar. Ou é os anjos de Deus, a mando de Deus, ou é os demônios e os seus principados e potestades. Então, o que acontece? O seu julgamento, ele acontece exatamente no momento da sua morte. Por isso, o Apocalipse é atemporal. Quem viveu no ano de 1200 enfrentou o julgamento. Quem viveu no ano 3000 antes de Cristo enfrentou o julgamento. Quem viverá no ano 2200, não sei se vai existir, vai enfrentar o julgamento. Então, o Apocalipse, ele é atemporal. Não tem uma data. Data é coisa de... que eu não quero falar o nome aqui, pagão, tá? Então, não tem uma data específica.
Por isso que Cristo mesmo diz, não tem, não, ninguém sabe o dia nem a hora, tá? E ele vem como um ladrão. Então, praticamente é o seguinte, você precisa da remissão, de aceitar que você é um pecador, que você precisa de ajuda e que você precisa buscar a Cristo para você fazer a sua caminhada e conseguir alcançar a salvação. O que vai acontecer depois da salvação? Não sei, meu irmão. Eu também não fiquei rodando lá para lá. Não vou mentir para você que eu tive uma visão com os céus, mas não fiquei rodando lá. Eu não vi os céus, passarinho, não vi nada disso. Eu só tive realmente algo que aconteceu comigo. Tá? Eu gosto de guardar para mim essas coisas, eu prefiro não falar. E praticamente é o seguinte, nós temos aqui, tá? Quando você morre, exatamente da sua morte vem algo te buscar. O momento que o seu coração parar, que você não tiver, o seu corpo parar, você não vai ficar dormindo, né? Que delícia. Não vai acontecer. Essa cultura de sono é cultura pagã. No momento que você morrer, você vai estar desconexo do seu corpo. A glândula pineal vai parar de funcionar. A glândula pineal é o enlaço, é a alma, é o que faz a conexão entre o espírito e o corpo. No momento que você morrer, é rompida a glândula pineal, você verá o seu corpo do seu lado, você vai estar em pé, ou você vai levantar, você vai estar de forma espiritual. Só que, nesse momento que você morre, ou vem um anjo te buscar em Cristo Jesus, para você erguer-se aos céus, assim como a parábola de Lázaro Rico, que você fica nos céus em aguardo ao final do desenrolar dessa história aqui, para você ver a coroação de Cristo Jesus, como sempre foi o nosso Deus, e para nós herdarmos novos corpos. Então você fica em aguardo lá, tá? Agora, se você simplesmente viver uma vida de calúnia, não aceitar Jesus Cristo na sua vida de jeito nenhum, quando você morre, por isso o profeta Isaías dizia, quando você morre, acabou, não tem mais o que falar, buscai a Deus enquanto ainda é possível. Aí você vai para o inferno, que é abaixo da terra, tá? Não sei qual a distância, mas é abaixo da terra, e seu espírito fica lá embaixo. E aí o teu espírito lá embaixo, você fica sofrendo, sofrendo, sofrendo. Aí você vai ficar aguardando o desenrolar da história. Por isso a Igreja Católica chama de purgatório. Eu não sei, eu não poderia te dizer que é purgatório, mas é julgamento. Então você fica no inferno aguardando o julgamento. Aí, segundo o apóstolo João, em Apocalipse é dito, o Hades, que é o inferno, a tradução do grego, tá? Latim, o Hades entregará os mortos para julgamento. Então o julgamento é uma coisa que tem que ter absolvição. Porque se você simplesmente tiver um julgamento só de condenação, não é julgamento, é condenação. Se simplesmente você chamar todos os povos que estão embaixo para serem condenados, então não é julgamento, é condenação. Então o Hades entregou para condenação. Mas no Apocalipse, até onde eu sei, está lá a palavra julgamento. Tá? E aí julgamento quer dizer que pode ser que tenha absolvição. Não sei se a absolvição é para os anjos caídos, que se arrependeram e estão presos no inferno, que também tem anjos caídos que se arrependeram. Não tem só anjo caído que não se arrependeu, não. Existe. Segundo o livro de Enoque, existe. E eles estão em aguardo de julgamento também. Então nós temos aí que pode ser que tenha absolvição. Mas o que eu posso dizer para você é o seguinte. O momento que você morrer e estiver no inferno, já era, meu irmão. A tua chance de conseguir alguma coisa ali é uma agulha no cosmos. Sem brincadeira. Então assim, é praticamente, vou ser bem honesto, tá? Então o Hades entregará os mortos serão julgados, e você vai sair do inferno para você ir para um lugar chamado Abaddon, abismo, que é preparado desde a fundação do universo para o diabo e seus anjos, na omnipresença de Deus, que faz parecer o inferno trombadinho, tá? Então assim, praticamente o Apocalipse é isso. Então, exatamente da sua morte, você simplesmente é consciente disso. E aí vem alguma coisa te buscar. E no caso aqui, eles colocam como deuses, seres poderosos, tristes. É um demônio. O demônio vem lá buscar a mulher. Olha que delícia, né? Aí perguntam, né? Aí perguntam o seguinte, né? Olha só. Todos são bem-vindos à vida após a morte. Que delícia. Deuses do Egito, que delícia. Todos são bem-vindos, mas não podemos vencer a morte. O anjo caído falando, né? Não podemos vencer a morte. E tá lá a delícia gelada, né? Ou seja, não, vocês são bem-vindos após a morte. Trabalhem como escravos para mim. Mas, né, eles não querem encarar a morte. Por que será, né? Então você vê a falcatrua aí. Aí, simplesmente, eles tiram a mulher. Aí eu vou te fazer ver. Olha coisa louca. Meu Deus, coisa louca. Olha só. Se é tão bom essa jornada provida após a morte, se é tão bom,
Por que que desce e não sobe? Hein? Por que que desce? Por que que no filme o demônio abre um buraco espiritual no chão e lança a mulher pra dar pra brava? Se é tão bom, se é delícias, jaculadas, delícias. Se é tão bom, por que que vai pra baixo? Não, eu tenho uma pergunta. Se é tão gostosinho assim, é tão cremosinho assim, cremosinho, por que que vai pra baixo? Porque, deixa eu te contar uma coisa. Cristo, ele é o próprio Deus. E ele prometeu que nós vamos lá pra cima. Ele abriu os céus e ele subiu em carne. E aí, os apóstolos ficaram eufóricos. Aí, tinha dois anjos do lado deles, né, que são chamados de homens samaritanos, e falaram assim, por que vocês estão assim, eufóricos? Esse que subiu vai descer novamente para buscar vocês. Então, meu Deus, ele me manda para cima. Agora, esse culto desses caras aqui lá para baixo. Você que escolhe, a escolha é sua, né? Então, as portas da terra estão abertas para você, da terra, né? Você deve começar a sua jornada, né? Ela morreu como escrova, mas na próxima vida pode ser que ela seja uma imperadora. Quando essa mulher, eu não sei qual vídeo vai ser isso, quando essa mulher descobre a cagada, o cagaço que ela se meteu, nossa, aí sem tesouro não poderá passar pelo portão. Aí você pergunta, meu, olha a cultura que os caras criaram. Eles criaram uma cultura de reencarnação e que você precisa levar ouro para o seu julgamento. Sem brincadeira. Eles falam sobre isso aqui, nós estamos na imagem 61, deixa eu pegar aqui. Eles falam que você precisa pegar ouro para o seu julgamento. Ó. Ó, aí a mulher que não tinha ouro foi condenada. E o cara lá, vai saber o que ele fez na vida dele, se ele roubou, se ele matou. Simplesmente o cara levou ouro e ele foi iluminado. Então eles têm um culto de quem levar ouro para o inferno, né? Inclusive, é esse ser que te julga, cara. No inferno, esse ser que te julga. Que delícia. Puramente é uma cultura, tá, para ludibriar você, seu animal. Eles querem que você acredite em reencarnação, querem que você acredite que existe algo no outro lado, mas tudo que existe do outro lado, eu gostaria de mostrar isso para você aqui, tudo que existe do outro lado é isso aqui, ó, ó. Deixa eu pegar. É simplesmente os demônios pegando a mulher e levando para o Abaddon. Então, do outro lado é o inferno. Ah, se você não se arrepender antes disso. E aí, simplesmente, nós temos lá, tá? Vamos continuar desenrolando a história. Leva ela, né? Sem tesouro não poderá passar pelo portão. A cultura dos caras, que delícia gelada, né? Aí, mortos. Aí o cara tenta falar com a menina. Mortos não falam com vivos. Ao menos uma verdade o cara falou, né? Que assim seja. Não, sério. Olha que delícia desse ser. Ai, que delícia. Não, sério. Realmente tem a cara de um ser iluminado, sabe? Imagina você botar de fundo de parede da sua casa, sabe? Apagar a luz, botar dois LEDs vermelhos no olho dele, assim, né? Que você acordar, você vai ver esse rosto bonito. Você acha, olha aqui, ó. Você acha que um ser espiritual com essa característica aqui realmente é um ser iluminado? Olha que delícia. Olha o sorrisinho, vai pro inferno. Mas fique tranquilo, eu não estou te enganando, né? Então, olha que delícia gelada, tá? Aí essa mulher, ela simplesmente começa a caminhada pelo mundo espiritual e já começa o cagaço. Já começa o cagaço. Por quê? Porque ela percebeu que ela está numa dimensão escura, obscura de medo e sofrimento. Ela já percebeu isso aí, tá? Aí começa o desenrolar da história, o cara consegue o olho de olhos, eles guardam o corpo da menina tentando ressuscitar. Inclusive, olha só, ninguém pode deixar a vida após a morte e depois entrar novamente. O que acontece? Eles queriam de todo jeito preservarem o corpo deles para eles voltarem de alguma maneira. Eles não aceitam bem a morte. Nenhum pagão ocultista aceita bem a morte. Uma coisa que o bruxo e lobisomem, todo tipo de sacerdote tem medo é da morte. Porque da morte eles sabem muito bem para onde eles vão. E aí simplesmente acontece o seguinte, eles tentam preservar o corpo deles para poder serem ressuscitados em algum momento. É a crença desses caras. O cara da Walt Disney lá, que criou a Disneylandia, não sei o quê, esses desenhos animais da Disney, Mickey Mouse, ele era um cultista pesado. E ele tinha tanto medo de morrer que ele se enfiou numa cama de crio... Não vou nem dizer criogenia, não, mas ele se congelou para ser descongelado depois. Medo do juízo de Deus. Pois é, quem faz muito mal tem medo do juízo de Deus mesmo. E aí, simplesmente... na Babilônia Antiga, quando um ser humano perdia o corpo, a pessoa morria, né?
Ah, o cara acabou de morrer, tem 2 minutos que ele morreu, não tem, o espírito não está mais no corpo. Eles pegavam aquele corpo, faziam um ritual babilônico nele, e aí pegavam um desses demônios de outra dimensão e colocavam dentro do corpo daquela pessoa. Por isso que o mesmo ser ficou aí 2, 3 mil anos na Terra, porque eles pegavam o demônio e enfiavam no corpo. Aí você achava que o cara que estava ali era... Ah, esse cara que está aqui eu sempre foi a mesma pessoa. Não, não é mais a mesma pessoa. Muitas pessoas que vai dessa para pior, quando volta, o corpo reabilita, não está mais o ser humano, ele é um demônio que está ali disfarçado. Ah, mas o cara conhece os meus segredinhos. Os demônios escutam conversa, escutam tudo que você faz, vê tudo que você faz. Não é difícil se passar por você, tá? Inclusive, o grande engano do espiritismo está aí, né? Aí fala, mas a jornada pelos novos portões leva tantos dias, não sei o quê, né? Porque eles estão tentando reabilitar o corpo, tá? Aí fala o seguinte, aqui nós temos esse cara criando uma guerra no planeta inteiro, acumulando recursos para não enfrentar o juízo final, né? E aqui nós temos logo no fundo aqui um crânio, que é o que eu falo para vocês, desses monstros milenares que tinham na Pangeia, colossos, devoradores de homens, tá? Ele coloca um crânio ali. Inclusive, é uma referência subliminar sobre isso aqui, que é os aparelhos que eles usam para atravessar portais, tá? Inclusive, no filme fala sobre portais. Ah, vocês são os verdadeiros filhos do Egito, são meus filhos de ferro e sangue. Ah, que delícia, né? Então, o que nós temos aqui? Olha só que delícia. Ferro para você, né? Ouro para mim. Vamos de novo. Ferro para você, ouro para mim. Então, simplesmente, eles tinham ouro em seus sangues, né, que possibilitava longevidade, não adoecia, e né, os seres humanos eles já eram corpos enfraquecidos com ferro. Mas por que que Deus permite que o corpo humano se enfraqueça tanto? Por que que Deus permite injustiça, maldade? Porque você permite. Deus lhe deu o livre-arbítrio. Você tem que lutar pelo que é seu. Deus lhe deu um corpo. Se você não lutar, o seu filho vai pagar por isso. Se seu filho não lutar, seu neto vai pagar por isso. Bisneto vai pagar por isso. E essa história continua. O ser humano se entrega demais. Tem que saber lutar, defender o que é seu. Então é a famosa história. Sabe? Não é porque Deus permite, é porque você permite com a liberdade que Deus lhe deu. É inacreditável. Então simplesmente é isso. Aí fala, os outros fugiram, né? Os outros anjos caídos. Fugiram para a fortaleza de Neftis. Neftis é Nefilins. Eles colocaram ali para não ficar muito na cara. Então, alguns Nefilins fugiram para fortalezas no submundo, em outros lugares, para se refugiarem. Tá? Os anjos caídos, muitos deles ficaram como deuses aí na Terra, brincando de ser deus, mas muitos foram refugiados no subsolo da Terra. Tá? Por isso que tem bases por lá. Aí fala assim, onde se preparam para nos enfrentar? Na verdade, não é enfrentar ele. Os anjos caídos, eles se reúnem no subsolo da Terra com grande tecnologia, coisa que nós jamais imaginaremos. Na superfície da Terra, a gente está no ano 2021, mas os caras lá embaixo devem estar no ano 6.000, 5.000, alguma coisa. Eles têm muito mais tecnologia do que a gente, porque eles já começaram o Marco Zero, o Marco 30, não sei, com grande tecnologia. E eles estão se preparando para a última batalha que vai ter, que é dito em Apocalipse. Miguel e seus anjos guerrearam contra o dragão e os seus, né? Então eles se preparam para essa batalha, que é no subsolo da Terra. Por que que eles se preparam para essa batalha? Porque a Terra será desativada. O Sol, para se mover, tem que ter uma estrutura por trás disso. O vento, para se mover, a Terra, para florescer, nenhuma folha cai de uma árvore sem que Deus permita. Então tudo aquilo ali tem um arranjo por trás, uma estrutura que Deus fez e compôs. E isso vai chegar no final. Por isso que os anjos estão desesperados, eles querem enfrentar o jugo de Deus, não o jugo de Deus, mas essa batalha, para tentarem sair daqui, porque aqui é o exílio deles, mas aqui uma hora vai acabar, e eles querem sair daqui. E aí, esse acúmulo de tantas almas. Por que que o diabo faz contrato com a alma das pessoas por ouro? Porque a alma é eterna, mas o ouro, a terra, um dia vai acabar. E trouxa é quem acredita e aceita. Né? Então, vai lá, e aí, do meio do nada, estou falando aqui de anjo caído, me aparece uma pessoa com cor pálida e com língua de serpente, representando os reptilianos. Inclusive, eles se infiltravam em grandes civilizações para poder influenciar os homens ao fracasso. Tá? Já falei sobre isso aqui. Teve casos bíblicos que foram até removidos de caras enfrentando esses seres aqui. Tá? Então, assim, tá lá, é reptiliano isso aqui, que é a referência.
Aí nós temos os portais, é aquilo que eu falei para vocês, tá? Os portais. Ah, o cara precisa falar com o meu avô, não sei o quê, comunicação com outra dimensão. Aí o cara fala, como é que você faz para isso? Em alguma camada abaixo do céu. Onde é que tá seu avô? Fala assim, ó, tá lá em cima. Tá lá em cima. Hã? Lá em cima? É. Aí você pensa assim, ó, tá no céu. Não, tá próximo da abóbora da Terra. Aí ele se transmuta em um ser de esses trajes energéticos e voa com o rapaz. Voa no horizonte plano, né? Voa no horizonte plano e tá levando o rapaz lá. Ah, mas tá levando para os céus? Não, tem uma base voadora no céu dos anjos caídos. De fato, eu acredito que tenha mesmo. E aí simplesmente voou. Ah, mas tem oxigênio? Tem oxigênio. É, voou. Eles chegam nessa base voadora, tá? Tem um certo limiar da camada de ozônio para cima da Terra, que é mais ou menos acima de 80 quilômetros, que simplesmente a gravidade anula, se anula, tá? Onde botam satélites, essas coisas por aí. Aí eles chegam lá, ó, e falam, né? Cidade voadora, simplesmente com ar respirável, né? E aí dizem que, ó, o que é isso? Ousa trazer o mortal para a fonte de criação, como se fossem os anjos caídos que criassem a Terra, né? Eles deserdaram de Deus, estão com medo do grande dia do que vai acontecer, e estão lá, ousam trazer um taque grande da criação, fonte de criação dos santos sentinelas. Isso aqui não é processo de criação da humanidade, mas sim dos híbridos, tá? E aí nós temos esse cara, ó, meu irmão, pensa comigo uma coisa. Se isso aqui não é mensagem subliminar, eu não sei mais o que é. Olha só, o cara tá esmerilando um tipo de punhal aqui. Aí você fala assim, nossa, mas por quê? O cara tá numa nave voadora, no meio do além do espaço sideral, mas a grande questão importante dele é esmerilar um pedaço de pau aqui. É ou não é mensagem subliminar? Ah, mas mensagem subliminar do quê? Isso aqui, ó, Tubal Caim. Foi o primeiro ser humano a descer ao centro da Terra, conhecer os segredos dos anjos caídos, veio de lá com um traje energético, alguma coisa, e tentou subir aos céus e caiu. E aí eles colocam esse cara aqui, ó, mexendo a bigorna, limando o negócio, exatamente a mesma referência aqui, ó. O abusavô desses caras, porque Tubal Caim veio muito antes do Egito, tá entendendo? Aí colocam essa referência aqui, ó. Mesma referência, tá? Aí, claro, todo o ser se transmuta, as transmutações desses caras, né? E o cara usa esse aparelho aqui para buscar o sol. Olha que delícia. Ele se transmuta, tá no céu, e usa esse aparelho para buscar o sol. E uma coisa que eu achei interessante é que aqui tem uma corrente que puxa o sol, né? Tem uma corrente que vai puxando o sol, ó. Tem uma corrente que vai puxando. Só que o livro de Enoch fala que são portais. E eu começo a pensar que existe alguma estrutura aqui que realmente puxa o sol mesmo. Não dos anjos caídos, mas de alguma coisa que faz o sol ficar rodando em perfeita sincronia mesmo. Aí nós temos aqui a confirmação da Terra Pararapururu plana, que fica aqui nessa questão desse filme, Deuses do Egito, né? Olha para você ver, não é uma bola aqui. Nós estamos falando aqui de simplesmente uma coisa plana. Só que aqui não tem a Antártida, não tem aquela história de, sabe? Não, aqui tá mais ou menos diferente. É feito para tirar você da razão. E aqui fala que aqui embaixo não dá para você ver, mas a parte de baixo aqui é tida como submundo, tá? Onde tem a dimensão Abaddon, que é a dimensão, na verdade isso aqui é dimensão. Nós estamos nessa dimensão aqui e para baixo da gente, da nossa dimensão, tem Abaddon, que simplesmente é um lugar totalmente detestável, terrível, tá? Aí esse cara, anjo caído, ele guerreia com esses monstros de Abaddon, tá? É o que eu falo pra você, Lúcifer é trombadinha perto da dimensão de Abaddon. Os anjos caídos são trombadinhas, ó. Volte para a sombra, seu verme imundo, jamais provará da minha criação, não sei o quê. Tudo seria diferente se não tivesse morado, não sei o que tá. Aí ele fala aqui que ele que criou o Jardim do Éden, né? Porque é um filme, né? Mas esse ser aqui é de Abaddon. No início existia trevas e depois houve luz. Essa delícia de trevas aqui é isso aí, ó. Tá entendendo? Os anjos caídos têm isso também. Aí tudo seria diferente se eu tivesse morado junto a meus filhos no Jardim do Nilo. No Jardim do Éden, que ele queria falar aqui. Ah, se Deus tivesse morado no Jardim do Éden, não teria problema. Deus permitiu que Adão e Eva errassem pelo livre-arbítrio. Da mesma forma que permitiu que Lúcifer caísse, os anjos caíssem. Deus não é um tirano, ele permite o livre-arbítrio. Mas você paga pelas consequências dos seus erros, tá?
O Egito jamais seria destruído pelo caos, né? E olha a cidade, o nível de evolução, né? É como se Las Vegas fosse trombadinha, né? Olha o tamanho de evolução do passado. Aí o cara colhe uma água cósmica lá, não sei o quê. E aí, cara, olha a coisa interessante nesse deus do Egito. Nós temos tecnologia. Olha, isso aqui é uma câmera. Olha pra você ver. Uma câmera. Então, você vê que, mas anjo pode com tecnologia? Tá aí a resposta pra vocês. Os anjos têm tecnologia, né? E ainda fala, quando você se desvia do caminho, você se torna fraco. Óbvio, se você perdeu a fonte energética de Deus, você vai ser mais a mesma coisa, né? E aí nós temos o quê? As carruagens voadoras, que agora são insetos que estão voando, mas praticamente é o quê? Pedras antigravidade, cristais de algum tipo de material que produz energia, não precisa de animais. E claro, né? Esses deuses do Egito têm asas de anjos, né? Que delícia. Aí esse cara vai lá e corta as asas deles. Então assim, você vê, e as águas do centro da Terra caindo, né? As águas do oceano primordial que fica na Terra caem lá de cima pra cá. Não é uma chuva, senão tinha água em todo mundo é campo. É lá de cima, tá? Então assim, a gente conclui a segunda parte do filme por aqui, tá? Pra você poder ter uma ideia, mais ou menos, sobre o filme Deuses do Egito. Nós falamos aqui sobre o ouro monoatômico de forma breve, mas eu recomendo que você assista o primeiro filme. Eu coloquei dois vídeos no canal, um chamado Segredos da Imortalidade e o outro chama Eles Não Querem Que Você Viva Mais de 80 Anos, que fala sobre o segredo da imortalidade do sangue azul, do sangue dourado. E você aprendeu sobre isso, nós vimos aqui a referência no filme de Mensagem Subliminar. Nós tivemos a queda dos anjos caídos, portais, reptilianos, terra parada por uru plana, todo tipo de coisa que você pode imaginar. Tudo que nós estamos falando aqui nos últimos 2 anos, o filme está provando para vocês, tá? E aí, a escolha é sua, né? Se você vai entender que existe muito mais do que ele foi apresentado, ou se você vai voltar para a sua realidade, tá? Vou ficando por aqui, sou o Humberto Voltz, deixa o seu like, inscreva no canal se não é inscrito, e conheça o meu trabalho, tem um link aí na descrição para você poder aí conhecer. Eu te encontro por lá.